questões do público. Pediria que as perguntas fossem objetivas para que a gente pudesse fazer umas duas ou três rodadas de questões. Então a gente vamos pegar duas, três questões, as pessoas respondem. Sendo informado que eles vão para o cartório para tratamento de filiação da cadeia. Isso. Presidente, vice-presidente, não gostaram de algumas observações. Não, dá por da foto do Lucas, na verdade. Ele fecha. Bom, aqui temos dois inscritos aqui já, podemos começar. Primeiro, cumprimentar a direção da FIER por organizar esse seminário, acho que está muito interessante. Agradecer também ao André e ao Felipe pelas apresentações. Tenho várias perguntas, vou fazer só uma. Queria que vocês avaliassem a questão da acumulação de reservas internacionais, que acho que é um aspecto importante desse período pré-crise, né? Que modificou de uma maneira, na minha forma de ver, bastante importante a maneira que os países em desenvolvimento puderam lidar, né? Ali veio um momento mais crítico. Então, não só o caso do Brasil, mas vários países em desenvolvimento tiveram esse processo de acumulação de reservas, até que ponto se dá importante. Né? Essa é a minha pergunta. Bom dia a todos, meu nome é Flávio, eu sou cientista social. A minha questão, como nós estamos aqui nessa manhã na questão da macroeconomia, a minha dúvida e a minha curiosidade é sobre a aliança Pacífico-China, o que pode acontecer com o Brasil, né? A questão que a China está trabalhando muito essa questão do Pacífico, até porque nós temos ali o aumento do calado do canal do Panamá, e com isso eles iam entrar aqui pela América do Sul pelo canal do Panamá. E outra questão também que eu tenho dúvida é sobre essa questão que eu não vi muito ali, essa parceria Estados Unidos e China, ao meu ver, existe. Não dá muito para pensar a China sozinha? Eu acho que não. Acho que os Estados Unidos ainda são parceiros, eles não são concorrentes. Eu acho que eles estão namorando, né? Eu acho que a China cresce com a tutela dos Estados Unidos. Então, seria uma outra questão para você saber. E agora eu fiquei só curioso com uma coisa. Quando o senhor falou, professor, né, sobre o FMI, mostrou o Fischer, né, e o Oliveira, o FMI deixou de ser duro, agora ficou mais flexível? E pelo que o senhor mostrou ali, parece que o FMI agora está mais maleável, né? E eu tenho 40 anos, né? Mas a capital é mais nova, mas eu senti como jovem a dureza do FMI aqui, vocês também, né? Então parece que pelo que tu falou aí, o FMI está mais soft. Eu respondi essas duas questões e depois a gente faz uma nova rodada. Foi geral a pergunta, né? Vou passar essa. Olha, acumular reserva tem vantagens e vantagens. Né? Quando tem as vantagens, você consegue controlar o câmbio, utilizá-lo se necessário. Né? Então, e o Brasil tem feito isso quando há os riscos de taxa de desvalorizar demais, que realmente isso não é nada conveniente. Junto com o Brasil e vários outros países emergentes também acumularam reserva. Né? Então, não há dúvida que tem esse lado positivo de evitar pelo menos de aumentar a margem de manobra do Banco Central eventuais. Por outro lado, essa situação também é consequência de um fluxo de capitais que aumentou
tem aumentado desde os anos 2000, até antes. Na verdade, começou um projeto no Brasil em meados dos anos 90, que permitiu a estabilização. Mas ela ganhou um boom a partir do boom das commodities em 2003. Mas isso tem um efeito sobre a prática. Valorizando a prática sistematicamente. Não é uma característica só do Brasil, outros países tiveram seu campo valorizado, mas o Brasil foi mais dramático, porque o Banco Central permitiu que essa taxa de câmbio se valorizasse mais, não tomou medidas, a meu juízo, suficientemente razoáveis para evitar esse processo. Também, quando a perspectiva de valorização do campo do real parece, esse dado tem que avaliar, mas aparentemente a volatilidade no real é maior, ele chega a desvalorizar mais do que os outros, outras moedas da mesma hierarquia, e tem se valorizado mais. Então essa acumulação de reserva tem esse lado extremamente problemático, e que, a meu juízo, acrescenta no sentido de dificultar as possibilidades diversificação de exportações. Né? O André falou, eu toquei rapidamente no assunto, o André discutiu melhor. Naturalmente, o nosso parceiro comercial, a China como nosso preferencial parceiro comercial, por exemplo, Minas Gerais, a China tinha alguma coisa em torno de 5% das exportações no início dos anos 2000, hoje está em mais de 30%. Quer dizer, Minas Gerais depende hoje de exportar minério de ferro para a China. Não sei como é que são os dados do Rio Grande do Sul, mas não deve ser muito diferente com relação à soja, né? O que é terrível isso. Bom, mas eu estou falando isso por causa da taxa de câmbio, né? Então, obviamente, uma taxa de câmbio desvalorizada não vai resolver o problema do setor exportador brasileiro, óbvio, né? Isso me parece bastante claro, mas ele pode agravar, ele pode piorar a situação. Então, se não é a panaceia para resolver, por outro lado, é melhor não deixar contra o mundo. O Peluso deu uma entrevista com o Valor comentando sobre isso, né? No caso, ele achava que a taxa de câmbio ia valorizar em 5%. Mas o ponto dele é o seguinte: não é que a taxa de câmbio vai resolver todos os problemas, mas pelo menos evitar que ele seja mais um elemento para piorar. Então, a acumulação de reserva tem esse duplo efeito, né? Ele, em geral, talvez por ter não só lido, mas também assistido à situação da crise cambial de proporções graves, como a brasileira no início dos anos 80, então tendo a ser muito simpático a manter reservas para poder evitar colapsos cambiais. Mas, ao mesmo tempo, sei exatamente o seu risco do ponto de vista da valorização do câmbio. E, eventualmente, alguns riscos fiscais que vêm acumulados, etc. Mas, enfim, eu acho que esse é o ponto. Né? Agora, só para concluir, durante a crise de 2008, que, obviamente, as taxas de câmbio dos países mais de moedas hierarquicamente inferiores sofreram muito com as desvalorizações, ter reservas evita que isso possa vir, poderia ter gerado. Só para lembrar, a taxa de câmbio do real chegou a quase R$4 por dólar em 2000, em setembro, em outubro, novembro de 2002. Não, 2002 foi isso, né? Eu estou pensando em 2009, 2002 foi o Lula. 2008, né? Chegou a 3, alguma coisa, quase 3. Mas poderia ver se foi pior. Bom, estava lembrando aqui de um trabalho do Paul Davis, mais de 2002, que de novo, óbvio, ele vai resgatar a visão do Keynes, na época da discussão do Bretton Woods, e lembrando que se eu olho para a economia mundial como uma economia fechada, o fato dos países acumularem reservas do jeito que eles acumulam, na verdade, gera um equilíbrio ruim, um equilíbrio com um desemprego maior do que deveria ter, né? Porque essas reservas que os bancos centrais já vinham naquela época acumulando de forma crescente, particularmente periféricos, ela significa menos demanda por bens e serviços e menor potencialidade de criação de emprego. Agora,
acontece esse acúmulo de reservas em função de um ambiente financeiro de grande instabilidade, na ausência de instituições globais capazes de regular o sistema financeiro minimamente, atuando no prestamento de última instância, etc, etc. Então, a própria ideia de que o FMI, porventura, idealmente poderia funcionar neste sentido, mas ela administrando fundos, cobra Tobin Tax, pega o dinheiro, administra, usa esse recurso para eventualmente atuar com prestamista de instância, poderia ser um caminho, mas nunca foi construído, não vai ser constituído, nós não vamos ter reformas mais profundas na arquitetura financeira global, o que significa dizer que, como um second pass, acumulação de estratégias digamos, nesse momento, algo razoável com todos os custos a ela associados. Só queria lembrar também, eu estou olhando para a Cecília, não sei qual é a opinião dela, mas eu tenho a impressão que o Brasil como reserva mais por susto do que por estratégia. Ou mais do que isso, em certo momento, a entrada de dólares era tão grande que o Banco Central foi obrigado a entrar como comprador. E isso gerou na gestão do Meirelles, um volume de... Aí vem a crise. Aí quando vem a crise, opa, nós temos reservas. Né? Parece que tinha sido uma coisa estratégica, pensando. No momento que deveria, não? Quando foi a Mas assim, não era uma coisa estratégica. Vamos acumular reservas, quer seja para segurar o câmbio, quer seja para evitar a crise. Mas tem que ter comprador. Eu acho que no início não. Lá pelas tantas passou a ser estratégia. 2 anos, depois já. Pois é, isso eu estou dizendo no início. Bom, então, isso. Com respeito aos outros temas, acho que precisaria de mais tempo para elaborar, falar da questão de. Aliás, o Pacífico é uma estratégia que pega lá México, Colômbia, Chile, países que já estão mais voltados para o Pacífico, que em geral são países que têm governos mais e que apostam liberais e que apostam nessa estratégia de acordos de comércio, etc., e apostam no crescimento via exportação, particularmente nos outros, né, Colômbia, Chile, de recursos naturais para a China. Isso vai ter algum efeito aqui, no sentido de que também são mercados relativamente interessantes para exportações de manufaturas brasileiras. Quando eles se aproximam da China, isso reforça o movimento que já vem acontecendo de perda de mercados para exportação de manufaturas do Brasil. A relação entre Brasil e China também é extremamente complexa, eu prefiro pensar em termos de interdependência, né, complexa. A ideia de tutela é uma palavra que eu não usaria, porque a China é uma potência nuclear, tem assento no Conselho de Segurança da ONU, é a principal credora nesse momento dos Estados Unidos. Então é uma relação, sim, complexa de interdependência. Boa parte do mainstream das relações internacionais e ciência política nos Estados Unidos tem essa obsessão que os Estados Unidos estão perdendo liderança, que os chineses estão ultrapassando, produzem mais autônomos, produzem mais. Então há uma paranoia acerca da ascensão chinesa e um debate se a China deve ou não ser contida e se a China vai ser um país que vai, digamos, romper o status quo liderado pelos Estados Unidos, criado no pós-guerra, ou se ele vai ser um ator benigno para esse status quo. Então, a clivagem do debate americano é cooperação versus contenção. E da parte da China também tem uma visão, digamos, nesse sentido. Os Estados Unidos estão tentando cercear o nosso crescimento versus são um parceiro importante, desde que eles não se metam muito nas nossas questões geopolíticas aqui na Ásia. Não parece que a China tem um plano de domínio global, particularmente militar. A questão é mais que não tem nem capacidade de projeção de poder militar global. É mais regional. Bom, FMI, o que eu estava me referindo muito especificamente é sobre o debate de política econômica dentro do FMI hoje. É um debate um pouco mais arejado do que fora há 10 anos atrás. Né? O que um pouco legitima, né? Um país como o Brasil hoje, fazer controle de capitais, etc, etc, não é um outlier, não é um ponto fora da curva. Tem um certo grau de legitimidade, que nós poderíamos estar explorando mais, inclusive nós estamos. Poderia até dizer que, em certo momento, o FMI é mais heterodoxo do que nós estamos sendo. Ou ele abriria a margem para um pouco mais de heterodoxia do que nós efetivamente fizemos. É só um detalhe, mas não tem sido tão heterodoxo assim na Grécia. Estou dizendo que o debate de política econômica. Agora eu fico como prestamista e ali junto com, na verdade, estou para achar que dentro da troika
o FMI é o menos. Dentro da Troika, os alemães, o Banco Central Europeu, são piores. O que é estranho, né? Para ver como está interessante. Vamos abrir a nossa segunda e última rodada de perguntas, né? Todos que têm, gostariam de fazer perguntas, a Cecília, a Beck. Excessivamente expansionista do FED. Como isso vai um pouco contrário ao que foi apresentado aqui, eu gostaria que mesmo de maneira rápida isso fosse abordado. Vou voltar para a questão da China. Nós aceitamos a restrição proposta pela China, mas eu também não me agrado. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho uma vela acesa lá em casa, porque a economia chinesa continua crescendo pelo menos 7%. Então, eu queria saber, em termos de curto prazo, assim, embora eu também não me agrade com a gente exporta para a China, eu também não vejo saída. Né? Acho que é bom para nós, como foi colocado. Então, qual saída de curto prazo, além de torcer para a China, e também a possibilidade de mexer no câmbio? Essa é a questão.
passamos para as respostas. Né? Eu pediria que o nosso, tanto o Fred e o André pudessem responder essas quatro perguntas, para ser breves e, ao mesmo tempo, objetivos e dar a resposta às perguntas que temos sempre. Cada pergunta que vamos em uma palestra. Mas eu estou pensando. Bom, Cecília, sim, é bom. Realmente é complexa a questão. Acho que uma coisa que caracterizou as políticas desenvolvimentistas brasileiras é o componente do protecionismo. O que aparece em todas as experiências históricas de incentivo à industrialização, à modernização na Ásia, também aparece. Mas também o que aparece é a existência de contrapartidas que exigem um aumento de eficiência. Um elemento é a concorrência no mercado externo, que pode se dar no mercado interno ou lá fora. Então, pega a experiência asiática. Então, os coreanos vão lá, dão os incentivos mais diversos, e o sujeito a exportar. Né? Porque aí ele é obrigado a ter requisitos de qualidade. Isso é difícil de fazer no momento atual. Então, o que me preocupa com a questão do protecionismo é que não existe contrapartida de nenhuma natureza. Na verdade, a gente não tem política industrial, não. Com todo respeito ao Mauro, que está na BDI, colega. Nós não temos política industrial digna do nome, né? Que possa permitir uma trajetória. E a questão do protecionismo pode, no curto prazo, ajudar? Até pode, mas não vai resolver a nossa capacidade e a nossa eficiência média no longo prazo. Eu estou temendo mais a reprodução, né, da dimensão daquilo que a Maria da Conceição Tavares sempre enfatizou, né, na tese pronunciada. Docência dela, ela vai dizer: ah, o Estado no Brasil só fez a dimensão passiva do processo de centralização e concentração de capitais. Então, é um mal necessário, mas também tem que ser muito estratégico. Por exemplo, aço. Será que precisa proteger o setor de aço? Acho que não. Até porque isso reduz o custo da indústria em geral. Então, tem que ser muito pontual aonde fazer, por quanto tempo fazer, quais as exigências de contrapartida. Não tem isso. É um correr para Brasília, gritar e levar. E esse é o modelo que vem se reproduzindo. Conversa com o Marcos, vai ter que dar os detalhes de como é que a coisa é. Na verdade, até quem falou do México de forma muito irresponsável e rápida fui eu, mas eu concordo literalmente. Não, eu concordo literalmente com o que você está dizendo. É que imaginar que o modelo de exportação com a moeda desvalorizada, enfatizando a indústria por si só, resolve, não resolve. Veja o México. Mesmo que o México tenha uma participação nas exportações mundiais de manufaturas maior do que a brasileira, tem essa questão da baixa agregação de valor e a dificuldade que esses enclaves industriais tiveram de gerar. Mas isso é o velho problema latino-americano, porque os asiáticos criam enclaves e conseguem, na verdade, dar o salto. Então acho que é interessante mais para a Tailândia, Indonésia, mesmo com recursos naturais. Eu viro enclave baseado em mão de obra, mas eu tenho uma ambição, eu tenho um projeto, eu tenho estratégia e eu avanço. Muito rapidamente é isso. China, bom, também tem o ciclo delas lá em casa, mas essa é a contradição, essa é exatamente a contradição. Se desacelera no curto prazo, muito rapidamente, isso nos prejudica intensamente, mas na medida que o Brasil não tem estratégia de desenvolvimento, na medida que o Brasil não tem política industrial, na medida que o Brasil não tem o horizonte de longo prazo, nós não conseguimos aproveitar essa janela de oportunidade de uma forma melhor. É como é que aproveita uma outra discussão mais ampla, né? Mas assim, essa não tem estratégia de desenvolvimento. O que é pior, é uma coisa pulverizada, não tem estratégia nacional, fica os estados brigando para vender mais para a China, né, para o investimento chinês, e aí segue tudo como antes do quarto capítulo. Bom, antes de... Bom, só falar sobre essa conta da China, porque eu também acho a mesma coisa, né, que a gente tem que ficar torcendo para a China não desacelerar, mas perdemos a oportunidade nos anos 2000, que tinha preço. Foi o único período que nós crescemos a taxas razoáveis, com superávit em transações correntes na história recente do Brasil, e não aproveitando isso para fazer política industrial mais efetiva, acumulando reserva. Né? Mas é verdade, né? Mas é difícil fazer política industrial. Cada vez eu chego mais à conclusão que é um negócio. Duas pontas. Tem que ter o Estado para que a empresa é do lado. Essa ponta é também a política industrial tem interesses aí que a gente não consegue nem ter claro. Né? Eles aparecem de forma tão. Os interesses. Às vezes eu acho que nem o próprio. Articuladora política industrial consegue ter claro como é que esse interesse aparece. Ou
morreu. Ou não, né? Não, eu acho que o ponto aí também, a atuação do Fed e dos anos 2000 pode também ajudar, desde 92 em diante, ajuda a entender também a crise. O período Clinton foi um período de ampla desregulamentação, liberalização total do mercado financeiro, né, norte-americano. Né? Agora, do ponto de vista político, eu não sei quem mais ou menos onde é que está, são os austríacos. Essa coisa política fiscal do Clinton, a política fiscal do Clinton, por outro lado, ela era, então, a monetária, né, do Fed, foi comandada pelo Greenspan, que foi total e absoluta desregulação. Os austríacos, por exemplo, acham que desregulamentou pouco. O problema da crise é porque estava pouco desregulamentado, tinha que desregulamentar mais. Né? Agora, quando a política fiscal do Clinton foi altamente bem sucedida, claro, cresceu 10 anos seguidos, começou em 92, foi parar quando entregou o governo para o Bush, e a economia cresceu. O Clinton entregou o governo com um superávit fiscal. Né? Do ponto de vista da política monetária, sim, com uma desregulamentação generalizada, a ponto do senhor Alan Greenspan, quando veio a crise, falou assim: ah, mas eu realmente acreditava na desregulamentação. Né? Nós achamos que foi isso que, entre outras coisas, agravou essa crise e tornou esse impacto tão gigantesco quanto foi, de um lado. Mas economistas mais liberais ou ultraliberais como os austríacos dirão que não, que é porque não desregulamentou o suficiente. Não sei se eu respondi. Adiantado aqui na hora, já são quase 20 para meio-dia. Eu gostaria de agradecer bastante aqui o André e o Fred. Acho que foi uma manhã bastante proveitosa. Acho que foram montadas várias questões. A gente continua às 14h30.